Olá para você, tudo bem? Hoje eu vou falar tudo sobre criptomoedas. Acho que é assim, toda vez que tem tudo é muita coisa. Mas meu nome é Wesley Pena e eu tenho 6 anos de experiência no mercado financeiro e vou tentar te explicar um pouquinho sobre criptomoedas, mas assim, simples, prático e descomplicado, tá bom? Primeiro, criptomoedas. O que são criptomoedas? São ativos digitais negociados aí na internet e que tem uma variação muito importante. Elas podem ser negociadas a qualquer momento, em qualquer lugar do planeta, nos feriados, nos finais de semana, de dia, de noite, em qualquer hora. Essa é uma diferença. Um baita risco também relacionado a isso, porque, assim, sabe quando você está lá na sua praia e aí do nada alguém liga para você e fala assim: então, a bolsa caiu. Mas é porque você está lá durante a semana, né, danado? Se tivesse no final de semana, não teria esse problema. Porque o final de semana a bolsa não abre. Mas o mercado de criptomoedas, sim. Mas o que são as criptomoedas, basicamente? Criptomoedas são ativos digitais, primeiramente no modelo onde que elas foram criadas, um modelo descentralizado. Então, traduzindo, não tinha um governo que emitia as moedas. Então, basicamente, você poderia emitir sua própria moeda, botar o seu nome lá, definir as características dela, se você fosse um programador, se você é um programador, provavelmente alguns programadores fizeram isso. O próprio Bitcoin é grupo de programadores ou uma pessoa só, ninguém vai saber sobre isso, se é ou não. Mas é justamente esse ponto, né, onde que você pode emitir a moeda independente se você é um país ou não. Esse era um das maiores diferenciais iniciais da criptomoedas. Claramente, com a necessidade de ampliar, a ideia é que centralizado e você mesmo tivesse esse controle sobre os ativos, né? Isso com o tempo se tornou um problema porque a maior parte das pessoas não sabiam como ter esse controle. Eu justamente dou um controle e você não sabe usar o controle, pouco importa. E acaba surgindo a necessidade de empresas para fazer isso, é justamente as Encharts. Elas fazem justamente isso. Mas avançando, as criptomoedas existem algumas, que é o Ethereum, o Bitcoin, o Memecoin, NFTs, infinitas. Também começou uma evolução das moedas digitais soberanas. Então são criptomoedas, só que do governo. No Brasil está começando o Drex, a China já tem a sua própria moeda também digital. E a diferença delas com o modelo das moedas digitais é que toda a conta é feita diretamente pela internet. Principalmente pelo modelo de validação, que é um modelo que chama de blockchain. Blockchain é basicamente o livro de notas de toda a comunicação. Sabe quando você ia lá no supermercadinho e cada venda anota? Então, o modelo de blockchain é justamente isso. Cada operação que acontece, ela é anotada no livro. E esse livro, ele é o ponto principal desse acontecimento, né? Então, tudo que acontece ali é notificado, é parametrizado e se comunicam entre si. Então, as operações só acontecem quando você está conectado à internet. Então, não tem como fazer operação digital em criptomoeda fora da internet. Você pode comandar ela para acontecer quando você se conectar. Mas sem conexão à internet, não há formas de fazer isso. Ok? Então vamos lá. Criptomoeda, moedas digitais, inicialmente descentralizadas, sem um governo soberano para fazer isso. Quais são os diferenciais dela? Seriam justamente entender que ela pode ser feita digitalmente, negociada a qualquer canto do planeta, qualquer lugar, qualquer pessoa pode fazer, contando que ela tem internet, via satélite, via conexão, cabo, como que for, não importa isso. E também algumas facilidades dela. Quais são também os riscos? Que ela está na rede. Ela estando na rede, ela pode acontecer diversas coisas com ela. Alguém pode levar ela, alguém pode invadir o computador. Você pode perder o seu celular com sua carteira digital. Eu mesmo já perdi a minha carteira de Bitcoin. Eu perdi ela. Não vou procurar saber, não vou procurar nem saber quantos Bitcoins que tinham. Sabe por quê? Porque eu não vou conseguir recuperar, porque eu não lembro a senha, não lembro o código, eu não lembro nada. E se eu ver, eu vou olhar e falar: tá, agora tira o dinheiro dali. Não tira, porque não tá no meu nome. Tava num código. E eu não vou conseguir nunca mais recuperar isso. Primeiro que minha mente, isso é de 10 anos atrás. Eu não consigo lembrar nem o de ontem, que eu fiz ontem.
E aí não vai ter isso. Então, esses eram os dificultadores, várias pessoas estão nesse aí. Tem até um vídeo, eu acho, de alguém que jogou o negócio de Bitcoin dele no lixão. E aí ele fica lá cavando no lixão para tentar achar esse negócio. Qual que é a chance de achar isso? É muito difícil, né? Vamos lá, se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilha ali, aqui ó, clica aqui para curtir, deixa aqui para se inscrever, comenta que você quer saber mais sobre criptomoedas, tem muito tempo, tem muita coisa sobre isso. Vá lá que eu vou tentar te ajudar. E fique à vontade aí para mandar para outras pessoas aí e curtir, tem vários vídeos falando sobre diversas etapas dos investimentos aí, eu vou tentar te ajudar da melhor forma possível, tá bom? Espero você no próximo vídeo, muito obrigado e tchau, tchau!